gleich. Bion, pero cero, cero, a, do, largo. No me deja ni madre, porque podré leer esta cosilla que dice así. No es verdad. Eres muy hermosa.
Thank you.
Yeah.
monarca, ao se descobrir livre, livre como a vida deve ser, mutou-se, encasulou-se e surgiu como borboleta anarca. Eu acho que esse cara é louco. Ele é mesmo o Biruta. É, vem brigar, tem que... É, ele tá pirado mesmo. Você tá absolutamente certo. Um cara desse tem que estar trancado. Este cara tá pirado de vez. Falou e disse. A quem se refere? A quem? É, nós achamos que você é louco. Nós achamos que você é louco.
Hey!
Fucker.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
frightened people. About Satan later, you know, I'm trying to feel like myself again. Stupid race, as our research told us. An inferior breed given to killing, hatred, making war, greed, and cruelty to one another. So that's who does what we are. Turn your eyes on who you are.
a passagem na baixa. Olê, olê, olá. Eu vou pular, mas a passagem na baixa. Olê, olê, olá. Eu vou pular. Eu queria começar com a pergunta que ecoa por todo o Brasil. Quem matou Marielle? Começou essa operação truculenta. Veio a notícia de que meu filho estava no UPA alvejado. Quando eu cheguei no UPA, o meu filho falou: mãe, eu tomei um tiro do blindado. O blindado não me enxergou não, mãe, com a roupa de escola. A carne mais barata do mercado é a carne negra. Sou uma vencedora, sou negra e maravilhosa. Elza Soares, a negra, a deusa, tá aí.
Os seres das ruas que são.